Oi, pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui num lugar bem diferente. A gente veio fazer um passeio com as crianças e esse lugar fica mais ou menos uma hora da nossa casa. A gente descobriu aqui meio que sem querer, 2 anos atrás, quando a gente veio para esse lado para procurar uma cachoeira que nós vimos num blog, uma indicação. No fim, a gente acabou não encontrando a cachoeira, mas a gente encontrou esse lugar aqui que é muito bonito. A água ainda tá gelada, não dá pra entrar, mas a gente veio passear um pouquinho. Hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre a idade. Quando eu comecei a ter 30 anos, eu comecei a refletir muitas coisas. E começa a dar uma certa angústia quando a gente começa a perceber. Nossa, o bicho vem bem na lente. Ele vem no olho mesmo. Então aqui nesse lugar tão bonito, nesse contexto legal, eu resolvi fazer esse vídeo aqui pra vocês. Hoje eu quero compartilhar com vocês uma reflexão que eu tenho feito nos últimos dias. No final desse mês eu completo 40 anos e, bom, acredito que todo mundo deve passar por essa fase na vida, né? Quando você já alcança 30, você já fica, ai, tô ficando velho. Com 40, eu acho que o sentimento é um pouquinho mais ainda. Imagina com 50, não é? Com 60. Mas enfim, os anos vão passando. E quando a gente alcança uma marca assim redonda, 30, 40, até mesmo quando a gente completa 20, não é verdade? Parece que a gente tem aquela sensação, eu pelo menos tive assim, ai, agora eu não sou mais jovem, entre aspas, né? É, com 20 eu já tenho que ser mais responsável. E com 20 eu fui mãe. Então, são algumas reflexões que eu tenho feito nos últimos dias, nos últimos meses, na verdade, né? Refletindo sobre isso, eu lembrei dessa palavra que está em Salmo 92, que diz assim: os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e vigorosos, para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. Como eu vou completar 40 anos, eu comecei a refletir muitas coisas. Acredito que isso seja natural do ser humano. A gente começa a ver que os anos estão passando e vem esse sentimento de que, ai, a minha vida está passando e eu estou envelhecendo. Mas eu assisti um vídeo recentemente que aquilo me fez refletir de uma forma diferente sobre a questão da nossa idade. E aquilo foi tão confortante para mim que eu queria compartilhar com vocês. Conforme os anos vão passando, nós como seres humanos, nós vamos ficando idosos e não velhos. Há uma diferença entre você ser velho e você ser idoso. Porque velho significaria que hoje, ao final desse mês eu completo 40 anos, então isso significaria que com 40 anos eu estaria velha, né? Esse é o pensamento que vem à nossa mente. Mas, na verdade, eu estou ficando idosa. Gente, por favor, não vamos fazer drama. Não é isso que eu quero dizer, que eu me sinto uma idosa. Eu estou só... quero só colocar aqui o que foi que eu aprendi quando eu assisti esse vídeo. Há uma diferença entre ser idoso e velho. Nós, como seres humanos, nós vamos ficando idosos. Velho é um objeto que você comprou, um telefone, uma geladeira, uma máquina de lavar, que você comprou há 10 anos atrás e conforme você foi usando, o que, que aconteceu? Foi ficando velho, foi ficando desatualizado, né? Então, isso não acontece conosco como seres humanos. Por quê? Porque com 40 anos eu sou a melhor versão de mim mesma. Creio eu que todos nós vivemos a cada dia buscando melhorar, não é verdade? Então a Kátia de 40 não pode ser a mesma Kátia que tinha 30 e nem a mesma de 20 e assim por diante. Eu, quando entendi isso, foi muito confortante para mim, porque apesar de os anos estarem se passando, com 40 eu vou ser a melhor versão de mim mesma. Por quê? Porque tudo que eu fui aprendendo ao longo desse caminho hoje faz parte da minha vida. Tanto as derrotas como as conquistas, tanto as coisas que eu errei, né? Como as coisas que eu acertei. Porque até com os nossos erros nós aprendemos, não é verdade? E nesse versículo fala, no Salmo 92, no 14, diz: na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e vigorosos.
Eu quero ser essa pessoa. Eu quero continuar plantada na casa do Senhor, servindo ao Senhor, eu e minha família, buscando a Ele cada dia mais. Porque se eu permanecer nesse lugar, com certeza, quando eu estiver mais idosa, eu continuarei dando fruto, eu continuarei com vigor, eu continuarei com disposição ainda. Então, esse versículo trouxe essa reflexão para o meu coração e eu queria compartilhar com você. Não sei se você também passa ou passou pela mesma angústia que eu passei, porque quando a gente olha e pensa, nossa, 40. Gente, eu não me sinto com 40, mas eu vou completar 40 anos. Então, vem uma certa tristeza, nossa, os anos estão passando, a vida está passando. Mas se eu olhar para trás, eu só tenho a agradecer, porque hoje eu sou uma pessoa melhor do que eu fui há 5 anos atrás, do que eu fui há 10 anos atrás, e assim é a nossa vida. Se nós estamos buscando melhorar, se nós estamos buscando crescer, se nós estamos buscando amadurecer, com certeza o resultado vem. Então eu quero te encorajar hoje a se lembrar disso. Nós não ficamos velhos, nós vamos ficando idosos. É diferente, porque se fôssemos velhos, nós estaríamos desatualizados. E eu acho que esse não é o nosso caso. Então eu quero convidar você a refletir sobre isso. E espero que essa palavra tenha abençoado o seu coração, assim como abençoou a minha. Amém? Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.